Olá pessoal, muito bom dia a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a oitava aula do nosso curso de lógica multivalores. No, aliás, hoje, antes, que eu, antes de prosseguir, hoje é o dia 22 de novembro de. 2021. Neste momento são precisamente 11 horas e 37 minutos da manhã. Vamos ligar aqui os, os elementos aqui, porque aqui não está funcionando aqui. Vamos ver agora sim. Na aula passada, nós tínhamos visto o uso do Shifter para gerar. Funções conectivos derivados, vamos aqui dar prosseguimento e vamos aqui dar aqui o, o, o nome é, que o, usar o nome que o, o professor Martins e sua equipe deram ali para aqueles conectivos lógicos. Vamos ligar aqui a Face Facecam vamos acionar aqui, pronto, e vamos aqui abrir o nosso material, o no nosso texto. Vamos fechar aqui o clip. Pronto, nós havíamos encerrado aqui nesse slide a nossa última aula, a nossa última análise. E vamos retomar aqui. Nós tínhamos visto aqui ó, a álgebra de post original. Mas aqui o pessoal aqui, a turma do professor Martins aqui, eles expandiram esse conceito. E quem deu esses nomes aqui, alfa, beta, gama, delta e é, base topo, foi o próprio professor Martins. Ok, vamos ver aqui. Aqui nós tínhamos usado aqui o, o, os shifters. Vamos, vamos dar, dar uma olhadinha aqui. É, então aqui nós tínhamos o mínimo. E nós obtivemos aqui este operador. Mas aqui ó temos que dar agora esses nomes aqui. São os nomes que, que nos interessam, é, vamos lá aqui, vamos ver aqui. Opa! Ctrl C, Ctrl V, pronto, então aqui ó, esses conectivos aqui como é que seriam aqui? Então eu tenho o, o alfa, o beta o gama. Aqui vamos lá. Vamos colocar aqui os conectivos conectivos ternários. Depois veremos os quaternários. Então, o alfa aqui eles escolheram arbitrariamente como sendo o operador de mínimo. Porque foi a escolha feita pelo pelo Emil Leão Post, filósofo. É, foi filósofo ou foi matemático? Foi matemático, isso. Ele escolheu aqui a conjunção, que é o operador de mínimo. Então, aqui está aqui o mínimo, que podemos colocar aqui entre é, parênteses: conjunção. Vejamos aqui, que seria a conjunção, que seria a, a intersecção, né? Agora aqui o beta seria o, o de morgan é, d do operador alfa. Opa, travou aqui, espera um pouquinho só. E aqui seria o, o, o gama, seria o de morgan do operador beta. Agora vem a pergunta, né? O que seria o, o Demorgan do Lambda? Vamos ver, vamos analisar. Vamos ver o que seria o Demorgan de Lambda. Vamos só ajeitar aqui o tamanho, aqui, vamos colocar automático. Pronto. Então vamos definir aí, então, esses operadores. Deixa eu pegar esse slide aqui. Vamos descer aqui. Então, vamos ver aqui como é que seria aqui, ah, deixa eu ver, então aqui ó, eu tenho o, o alfa, vou pegar aqui já o simbolozinho aqui do operador alfa, é o mínimo, já está aqui, opa, não funciona aqui, não funciona gente, e agora o que eu faço aqui, vamos tentar mais uma vez, é, não funciona. Tem algum bug? Que loucura, pessoal! Tudo bem. Olha, eu não consigo selecionar aqui só um caractere. Ah, já sei. Tem que mandar formatar aqui. Pronto. Que dificuldade, hein, pessoal? Então aqui está o alfa. Ah, então aqui eu vou pegar o, o, o alfa. Uh, vamos ver aqui Ah, e aqui Eu tenho Aqui, ó, vejamos, cadê aqui Cadê o deslocador? Topo Então, é, eles poderiam escolher tanto o topo Como base Mas eles, eles escolheram o topo Aqui, vejamos Porque seria aqui ó, o Right Shifter, aqui do, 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 do post Então, ele, eles seguiram aqui a cartilha do post, realmente eles, eles eh, avançaram, né? O, o Emilion Post ele não foi adiante. Então aqui nós temos. Cadê aqui? Cadê aqui? Ó? Por que eu nunca, eu nunca acho esse slide aqui? Então aqui a gente vai usar o topo. E o símbolo. Aqui ó, como todos eles são derivados do mínimo, então todos eles carregam aqui. O mesmo símbolo, vamos mudar aqui a cor aqui. Vamos pegar aqui uma outra cor. Não funcionou aqui a mudança de cor. Tudo bem, não era exatamente essa cor que eu queria, mas ok. E o topo? Cadê aqui o símbolozinho ali? Não tem? Será que eu acabei fechando ali o... O serviço tinha que é, tinha fechado ali, mas tudo bem, não tem problema, é rapidão. Vamos lá, Ctrl C e retorna aqui. Joia, aqui está. Só o tamanho aqui que ficou diferente. Opa. É, vamos ver aqui, Cor Cadê aqui? Não tem aqui o pincel? Aqui, gente. Sumiu. Roubaram? Pronto, tá aí. Perfeito. Então, por isso que aqui, aqui nós temos aqui esse desenho aqui. Então, aqui é o alfa topo. Então, aqui eu fiz o topo dessas variáveis. Cadê aqui? Tá faltando um slide aqui, vamos ver. Ah, tá aqui já, né? Tá, a graça tá aqui. Vamos pegar isso aqui. Podemos colocar aqui, então o topo tá aqui. Podemos dar uma diminuída aqui nessa fonte aqui. Vamos diminuir aqui. Estamos com muita informação aqui. Então aqui eu fiz o topo das variáveis aqui. Na verdade, aqui eu fiz o topo de tudo, né? Eu peguei isso daqui. Aí eu fiz o topo aqui, né? Vamos ver aqui em cima. É, tá aqui ó. Eu coloquei a barrinha em cima de tudo. Que é isso daqui, na verdade. Então, eu coloquei a barrinha em tudo. Então, esse alfa topo aqui, ó, é, virou... Só que ele, ele não seria o alfa topo, porque eu, eu desloquei as variáveis também, né? Então, você não pode confundir aqui as coisas. Porque isso aqui não seria o alfa topo, senão, deixa eu ver aqui uma coisa. É, tem que deixar claro, senão a rapaziada vai se confundir aí. Para não começar a fazer suposições erradas, vamos tirar tudo aqui. É, vamos tirar aqui. Vamos tirar isso aqui. Tira aqui tudo. O Alfa Topo é isso daqui, ó. Aqui continua 0, 1 um, e 2. 0, 1 e 2. Isso daqui é o alfatopo. topo. Então aqui vamos colocar aqui. Então o alfa topo é isso aqui, ó. 2, 2 dois e zero, ok? Então isso aqui é o alfa topo. Agora aqui, ó, isso aqui não é o alfa topo porque, ó, eu fiz o topo aqui, ó, nas variáveis aqui, ó, que seria a entrada aqui, ó. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Esse desenho aqui também está errado. Porque, ah, eu, eu não vou definir or aqui, né? Eu não defino or aqui. O que, que é isso aqui? Uh, deixa eu tomar cuidado aqui para não falar bobagem aqui. Aqui, tá, aqui. aqui tudo bem, porque esse daqui é o mínimo, isso aqui é o máximo. Ok. Tá aqui. Então, olha só. Uh, aqui eu tenho o mínimo. E, deixa eu catar o símbolo aqui E aqui eu tenho o máximo Então aqui Cabe esse símbolo aqui Agora aqui Eu não posso mais usar esse símbolo aqui Então o que eu, o que eu fiz aqui é, é gerar um outro operador Que é isso aqui, deixa eu ver ah, aqui eu estou usando o máximo máximo e mínimo vamos, vamos colocar o mínimo primeiro aqui isso aqui a gente não vai usar mais isso aqui é o que a gente vai usar deixa eu só ver aqui, estava errado aqui hein? Hum, que cabeça gente, tava errado agora, o que, o que eu fiz aqui eu fiz o De Morgan. Vamos lá, vamos, vamos devagar aqui, hein? vamos devagar, pisar no freio, não vamos correr não, porque senão ninguém vai entender. Vamos tirar aqui e o que eu obtive aqui foi isso aqui. É, é, é um outro operador aqui, né? Eu, eu mudei aqui, né? Então eu tinha esse daqui, aí eu eu, eu barrei tudo, né? Então, eu, é, é, essa, é, esse, essa, essa barragem aqui, ó, esse, esse deslocamento aqui, ó, é o que está aqui, ó. E esses dois aqui, ó, são os que estão aqui nas duas variáveis de entrada. Aqui. Então é, é outra função. Não é a mesma função, ficou diferente. É diferente, então aqui, aqui não seria equivalente. Então não seria The Morgan aqui. Seria. deixa eu ver aqui. Uh, não, não, seria de Morgan, mas deixe-me ver uma coisa aqui. Então, mas eu estou transformando essa, essa, esse mínimo em outra coisa. Então, isso daqui, esse bloco aqui já não seria mais o operador de mínimo. Ok. Agora, aqui também é a mesma coisa. Então, aqui eu tenho o máximo... E eu transformei em outra coisa. Vamos tirar isso aqui tudo. Só que isso aqui a gente não vai usar. Coloquei aqui só para efeito de completude, mas a gente não vai usar o máximo aqui. A gente vai usar o mínimo. Ok, deixa, deixa eu tirar aqui a minha outra câmera, aqui, que ela tá na frente. Vamos ficar só com uma, uma única câmera mesmo. Vamos retirar aqui. Pronto, tá aí. Ok. Agora vejamos aqui. Travou aqui a nossa. Nosso reloginho? O reloginho travou aí. Vamos colocar aqui. Pronto, chegou. agora tá funcionando aí. Ok. Então a gente fez aqui uma. Uma mudança aqui. Agora, deixa eu ver isso aqui. O que, que é isso aqui? Isso aqui é o mínimo. É, não é equivalente, né? Não é equivalente. São duas funções separadas aqui, diferentes. Podia ter usado o. Podia ter usado o, o base, a base também, né? Então, o que eu vou fazer aqui? Olha só, isso aqui eu, eu vou eu vou apagar, tá, pessoal? Vocês me desculpem, mas eu vou apagar isso aqui. Porque eu não quero confundir a rapaz aí. Então, ó, vamos lá. 3, 2, 1 e. Tchau. Pronto, apaguei aquele slide lá. Não tem. Agora, esses dois slides aqui. Eu vou colocar aqui nessa parte que da algibe de post. É, vamos ver aqui. Pronto. Aí vamos pegar isso aqui, esse, esse título aqui. Aqui está. Então essa daqui foi a maneira como o post definiu a sua a sua álgebra. Ok. E o resto era feito em cima disso. Mas aqui a gente vai ver a álgebra de post estendida. Agora sim, essa postinha aqui tá, tá, agora está tomando forma, hein? Então eu tenho aqui ó, o alfa. Aí, ó, eu barrei tudo. Vamos pegar aqui o desenho ali. Vamos pegar isso aqui. Vamos lá. Então, aqui eu tenho. O... Não, mas não é, não é essa aqui. O desenho que tá errado. Misericórdia. Pronto, aqui. Ok, agora a gente só vai usar esse desenho aqui, ó, da porta AND. Então aqui eu tenho o mínimo, apliquei De Morgan, aí eu eu obtive isso daqui. Peraí aí que tem tem mais coisa errada aqui. Ah não, isso daqui é o, é o alfa topo. Deixa eu ir aqui no Word. Para fazer o desenho aqui. Porque se for fazer na mão isso daqui, sem condições. Ctrl C e Ctrl V vamos dar uma aumentada aqui no tamanho. Pronto. Aqui eu simplesmente apliquei o topo aqui. Então aqui eu tenho a função, a função alfa topo. Está aqui. Ok. É, podemos pegar isso aqui, colocar ali dentro, para especificar. Vamos aqui aumentar o tamanho aqui. Vamos formatar aqui para ficar automático. Ok, vamos tirar aqui. Podemos até agrupar aqui agrupar agrupar, Ctrl C e Ctrl V, pronto. É o alfa topo aí. Ok. Agora aqui tem coisa errada aqui, né? Vamos tirar isso aqui, vamos tirar tudo isso daqui. Então aqui estamos na álgebra de post estendida. Que o pessoal chamava de lógica dos operadores. Né? Vamos ver aqui. Agora aqui é diferente, né? Deixa eu só pegar isso aqui, colocar aqui. aqui acho que é mais bacana colocar desse lado aqui. Ok. Vamos lá. Agora aqui, ó, agora aqui eu, eu coloquei a barra em tudo aqui. Então agora sim é isso aqui. Deixa eu pegar aqui o, o Alfa, ok. Então é isso aqui. Ok, vamos. Ah, mas tem que pegar aqui o, o símbolozinho do alfa. Vamos agrupar. E vamos colocar aqui. Pronto, aí tá. Está aí a transformação. Agora vamos. Ajeitar essas variáveis aqui, né? vamos colocar na ordem correta. Vamos lá então, Ctrl C, Ctrl V. Então vamos apagar esse aqui, vamos trazer esse daqui para frente. Agora aqui vamos Colocar aqui, né, ajeitar as variáveis aqui. Então, seria 1, 0, 1 e 2. 0, 1 e 2. Vamos apagar aqui essas cores. aqui. Então, se a gente olhar aqui. O 1 manda, depois vem o 2 e depois vem o 0. 1, 1, 1, 1. 2, 2, 2 e 0. Então vamos lá, vamos colorir. Ah, deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu me ver aqui para não falar bobagem aqui. Na verdade compensa começar... é bom, comecei do zero, ok, tá certo. Agora aqui vamos colocar o 2 aqui, que é o... Amarelo e agora aqui o um que é o azul pronto. Só que isso daqui é o próprio operador beta por definição. Vamos ajeitar aqui. Ficou meio torto, mas tudo bem. Então, esse daqui vai ser o beta. É, é tão difícil digitar isso aqui, mas tudo bem. Vamos lá. Vamos pegar aqui o beta. Ele vem todo deformado para cá. Vamos lá. Pronto. Então, é o operador beta. Tá aí. Então já definimos o operador beta. Então aqui é o conectivo alfa, conectivo beta. Agora, temos que aplicar Demorgan novamente para obter o próximo conectivo. Deixa eu só ver aqui. E aqui. Vamos lá, vamos duplicar esse slide aqui. Só que eu vou partir do vou partir do beta. Cadê aqui? O operador beta. Ctrl C e aqui. Então eu vou colocar aqui o beta. Opa! Deu, deu problema aqui. Vou tirar aqui. Pronto, então agora eu vou partir aqui do beta. Vamos pegar aqui. Ctrl C. Ctrl V. Ctrl V. A pequena Morgan em cima do beta. E aqui é o, o operador topo. Uh, o base. Uh, aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Uh, eu acho que vai. Mas tudo bem, não, assim já está explicado. Não vamos, vamos complicar, não. Depois a gente fala mais coisas. Temos que ir devagar aqui, senão ninguém vai entender nada. Ok, só que agora aqui eu tenho que inverter tudo isso daqui deslocar, perdão. Deslocar tudo para a direita. No, no ciclo, né? Aqui no sentido, anti é, no sentido horário. Ok, então vai ser é, depois. Eu faço as cores. Vamos lá, hum, deixa eu ver aqui. Ah, não, mas eu começo a fazer aqui porque já, já copio a tabelinha para lá, não tem que colorir de novo. Então o 1 com topo é 2. O topo de 2 é zero. E o topo de 0 é 1. Um. Então, isso daqui é o que eu vou levar para lá. Deixa eu só voltar aqui. Ainda bem que tem. Ah, o Ctrl Z não funcionou mais aqui. Ih, perdi tudo aqui, gente. Socorro. Perdi tudo. Ctrl -Z Ctrl -Z, Ctrl Z, Ctrl Z me deixou na mão aqui, hein. Oh, não sabia que o buffer era, era tão pequeno assim. Ah, é, então aqui é, é o 2. Então aqui vamos colocar aqui na cor aqui do 2 do aqui. É, aqui é o 0. É... Ué Aqui é o 1 Tem alguma coisa estranha aqui Tá errado aqui, né? Vejamos aqui ah, Agora eu tô vendo aqui Coloquei as cores erradas O azul é o 2 O verde é o 1. Caramba! Troquei aqui, né? Então, o 1 é o 2. É verdade, o 1 é o verde. O 1 é o 2, olha só. O 2 aqui é na cor azul. Agora sim. Então vamos pegar esse cara aqui. Vamos copiar esse cara aqui para cá. Agora sim. Vamos lá então, vamos vamos fazer aqui a coisa certa, né? Colocando aqui nas cores corretas. Então, deixe-me ver aqui, então isso daqui vai ser 2, está na cor azul, ok, 2 tá é, barrado, Zero cor vermelha, então aqui também tem que ser vermelho, e aqui tem que ser vermelho, Ok, vamos copiar isso aqui. Ctrl C, Ctrl V. Então aqui: dois, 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 zero, zero, zero e um. Pronto, apliquei o de Morgan. Agora. Eu tenho que retornar as variáveis. Vamos, deixa eu ver aqui. Ok, joia. Então vamos apagar isso aqui, copiar isso aqui, CTRL C e CTRL V. Aqui está uh, o Beta, mas espera aí. Opa, é o Beta aqui, né? Vamos copiar aqui, mandar para cá. Beta topo. Ok. Uh, agora, Deixa me ver. Então aqui também é o beta. É o demorgan do beta. Deu uma rogada aqui, vamos ver. Ah, tava, eu tinha apertado o Ctrl B de bola para salvar. Pera aí. Aqui também, Aqui estava errado aqui. É o alfa aqui. Tudo bem que o alfa é o mínimo, né? Mas é ok. Quanto erro a gente vai encontrando aqui, gente? Beta, ok. Aqui também é o beta. Aí, deixe-me ver aqui se não ficou aqui nada errado. Espera aí, espera aí. É que eu tenho que trocar aqui. 1, um, 2 e 0. 1, 2 e 0. Quanto erro aqui que a gente vai encontrando aqui, gente. Não tem fim esse negócio aqui. Olha que eu também estava errado ali. Deixa eu só retornar aqui. Pronto, aqui também estava errado. Ok. Deixa eu ver se não tem mais erro aqui, porque é inacreditável o negócio aqui não tem fim. Deixa eu ver. Não estou entendendo o que está acontecendo aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui, porque tem. Tem coisa errada aqui, vamos ver. Partido do alfa, ok. Vamos conferir aqui. Pera aí, que não, não, não tá batendo aqui. Tem tem alguma coisa estranha aqui. Aqui eu fiz o, o alfa topo, tudo bem. Isso aqui a gente não vai usar? Isso aqui a gente não vai usar? Uh, vamos ver aqui. Aqui apliquei o topo de tudo. O um 1 está prevalecendo. Ah, ah, aqui ó, a cor tá errada. Ai, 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 gente, não tem fim isso aqui, hein? quanto Quanto bug aqui, gente? Quanto, quanto erro! Não tem fim aqui hein? por isso que fica difícil entender aqui a desatenção aqui está plena. Essas cores aqui são importantes, ah, agora sim, agora sim, então isso daqui é igual a isso daqui, ok. Vejamos, ok, agora sim aqui. Aí eu vou pegar esse cara aqui. E vou acertar aqui a posição das variáveis aqui. As variáveis de entrada, como eu fiz aqui. OK. Aí, então vamos apagar tudo aqui. Eu vou colocar tudo em verde aqui já. Então, o dois. Vem para cá depois zero aqui e um aqui Vou acertar aqui a cor opa eu tinha errado aqui a cor OK. E isso daqui nós vamos chamar de gama. Cadê o símbolo do gama aqui? Vou ajeitar aqui. OK. Esse é o conectivo gama. Agora vamos repetir esse mesmo procedimento para obter o próximo conectivo. Qual será que vai surgir aí, hein? Então vamos lá, vamos aqui. Só que aqui eu vou colocar o gama. Então, aqui está o gama aí eu vou aplicar aqui o de Morgan do Gama eu vou trocar aqui as variáveis para garantir que eu não vou errar aqui é mais fácil colocar as barrinhas na frente ao invés de mover as cores. Então vamos lá, vamos colocar aqui o topo em todos eles. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Ok. Então. Aqui eu já coloquei 1, 2, 0 aqui, agora tem que preencher isso aqui. Vamos tirar aqui as cores. Tirar tudo aqui. Então o 2 aqui fica 0. O 0 fica 1. Um. E o 1 um fica 2. Então vamos preencher aqui. Agora aqui o verde. E agora aqui o azul. Ok, então aqui está o gama barrado. Vamos prosseguir. Vou colocar aqui o esse gama aqui. Com tudo barrado, o de Morgan aqui, né? Vou colocar aqui o gama com tudo barrado. Agora vamos reordenar aqui essas variáveis. Vamos pegar aqui, travou, vamos lá. Pegar aqui o gama. Agora vamos reorganizar aqui as variáveis. 0, 0, um, um, um e 2. Vamos Colorir aqui. Opa, ficou vermelho escuro aqui. E isso daqui é o próprio alfa que nós tínhamos aqui, né? É o próprio alfa. tirar aqui. É o alfa. Opa! Não funciona aqui? Vamos de novo. O que aconteceu aqui? Oh, ele não está permitindo aqui colocar aqui as letrinhas. Vamos de novo aqui tá difícil, hein? Tá difícil. Então dá para ver que os conectivos são cíclicos. Deixa eu pegar aqui um, uma figurinha lá do começo. Deixe-me ver. Deixa eu pegar essa figurinha aqui. Então os nossos conectivos são circulares. Então aqui eu tenho, vamos lá, alfa. Aqui eu tenho o beta e aqui eu tenho o gama. E a operação que eu usei aqui seria o De Morgan. Aplicando o demorgan Morgan. E aqui eu tenho as flechinhas. Você vê que ele é bidirecional, né? Posso ir e voltar. É só fazer o inverso, mas não vou fazer aqui o inverso não. Vai dar muito trabalho aqui. OK. Então, lembrando que, que eu tenho aqui esses Cadê aqui? que eu tenho aqui a álgebra a, a de Post aqui. então, é usando o De Morgan é, considera aqui, ó, três valores Right Shifter e a Conjunction que é a operação AND então os três conectivos são é, derivados um do outro você não precisa é, dos três, um deles um deles sozinho já é suficiente então vamos colocar aqui todos eles um do lado do outro. Então eu tenho o, o alfa. Vamos lá. Cadê que o beta está aqui? E o gama, cadê? Aqui está o gama. Então esses aqui são os nossos três, três conectivos lógicos. Também nós podemos, aqui, ó, definir aqui. Ó. É, vamos apagar aqui. Uh, deixa eu ver aqui peraí ah e, e, e ele é cíclico né deixa eu ver aqui e ele retorna aqui vamos lá inserir deixa eu ver se tem aqui a flechinha aqui deixa eu ver se tem a flechinha curva não tem a flechinha curva É, não tem a flechinha que eu queria. É uma pena. O Word, o, o Word Art ficou. Ficou devendo isso daí pra gente. Mas tudo bem. Opa! Tudo porque eu queria colorir aqui. E não foi. Vamos virar aqui. Então ele retorna aqui, ó. por meio aqui da aplicação do de Morgan. Vamos reduzir essa fonte aqui. Ctrl C. Ctrl V e Ctrl V. Então aqui Vamos pegar aqui ó, o negócio aqui. Ah, como é que eu vou desenhar isso aqui? Vou apagar aqui, tirar aqui, vamos organizar aqui o pensamento. Tá aqui aqui. E aqui. Podemos espaçar um pouco mais aqui. Podemos tirar essa figurinha aqui. Não sei porque eu estou deixando ela aqui. Não sei porquê. Pronto agora a setinha então aqui é o alfa aqui é o opa aí tem que colocar aqui as variáveis aqui né vamos lá alfa beta Então o alfa ele gera o operador beta. O beta gera o operador gama. E o gama gera o operador alfa. Pronto. Ok, então aqui nós geramos aqui todos os três conectivos ternários. Agora aqui nós temos que voltar a falar sobre os deslocadores. Só que agora são meio-dia 25, eu tenho tenho aula agora, a uma e quinze. Então eu preciso almoçar rápido aqui. Então vamos parando por aqui e vamos deixar aqui a. A continuação para a próxima aula, então até mais pessoal, tchau.